no café da manhã aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. O Oli e o Zibi preparando o café da manhã. Hey, buddy. Hey. Hey. Eggs. Ovos mexidos com cebola. Esse visual aqui. Bom, cara, aqui na Jamaica o trânsito é super agressivo, então a gente optou, tá sempre optando por pegar as estradinhas vicinais, né? Fora da rota aí principal, porque é muito agressivo, meu. É muito agressivo. O preço é um pouco alto, tem algumas montanhas, né? Mas vale a pena, cara, vale a pena. Vamos lá. Uma vez checando aí o caminho aqui na encruzilhada e os amigos me guiando aí, ó. Aí, ó, esse é o preço que paga por sair da estrada principal, né? Mais montanha e a qualidade da estrada, ó. Diminui a média, mas tudo bem, é melhor assim, é melhor assim. Vamos lá, tá gostosa a estradinha, pelo menos tem sombra, olha que legal. E aí, estamos fazendo aí um franguinho com batata e cenoura, cara. Essa aqui já é a estrada 1, a estrada nacional aqui, que, meu, é movimentada pra caramba, só que não tem outra saída, entendeu, pra ver o mar. Aí tem que pagar o preço, porque, putz, a rota interessante tá por aqui, né? Então, sei lá, tem que dar um jeito, pedalar com cuidado, são só 25 km aqui, mas tem que pedalar com cuidado. Mas olha o visual, meu. Os caras estão batendo foto aí atrás, né? Pô, né? É lindo o mar aqui. O vento já tá forte. Então pedalar com cautela, com cuidado e aproveitar a vista. Aí, ó. Olha o visual.